Engraçado esse lance da internet, né? Da coisa exagerada para o bem e para o mal, né? Eu percebo três movimentos, assim. Um é o ódio, e eu acho que conversa muito com o que você falou, que a pessoa, o ódio é um veneno que a pessoa toma querendo que o outro morra, né? E ela que está morrendo, assim, né? Que É ela ele que está está morrendo, né? o ódio, assim. Aí tem esse amor também, que às vezes exacerba, assim, mas amor nunca é demais, né? Mas, assim, você vê que Exatamente. aquela coisa muito maior do Amor que é. pode sair pelo ladrão, né? Pois é, nunca aquela coisa muito maior do que realmente é. E tem uma coisa que é o seguinte: tem gente na internet, eu não sei, é um processo psicológico que a pessoa tem que talvez entender o porquê que ela é assim, que ela te ofende. Não sei se você já experimentou fazer isso. A pessoa te ofende, te critica, te xinga, você dá uma atenção, pô, querido, vou tentar melhorar isso. A pessoa, caramba, você me respondeu, que bacana, não, sou seu fã e tal. A pessoa só queria uma atenção, né? Não é? É, isso acontece, isso acontece. Na Acontece muito. verdade, ele quer uma interatividade, né? Quer uma atenção, talvez até pela situação que ele está vivendo de solidão e tal, isso de carência. Então, isso pode ocorre sim das pessoas querer atenção, né? Então, quando você dá atenção, você quebra o serviço dela de aquele ódio que estava ali extremamente gratuito, né? Extremamente gratuito. Exatamente, ela nem te odiava, ela nem sabe por que que ela. É, aquele prazerzinho, né? É aquela coisa, eu acho que se eu agredir, se eu falar alguma coisa que incomoda, ele vai me dar atenção. Então fica nessa busca, né? Fica nessa busca de tentar provocar que você veja ela, que você dê atenção a ela. E a forma, em vez dela elogiar, procurar te pegar pelo lado do amor, do carinho, da generosidade, do respeito e tal, porque a mim me pega mais isso. Se alguém me elogiar e vir por esse lado de ser generoso comigo, de aquecer meu coração com alguma palavra, um elogio e tal, ela me ganha toda a minha atenção. Se a agressividade, olha, aí é coisa mais da idade, talvez, de vivência, uma maturidade que a gente vem buscando há muitos anos, ela não me pega muito pela agressividade, porque ela não vai ter essa minha atenção. Não vai ter essa minha atenção, porque se eu for dar atenção a ela nesse sentido, vou terminar dando atenção a mim, entendeu? Para poder ficar nervoso, para poder falar coisa que não tem nada a ver. Então, quem vai sair prejudicado nessa história sou eu. Então, se existe alguma coisa ao contrário de ser generoso, aí ele não tem minha atenção mesmo, porque eu não vou tirar atenção de mim mesmo, né? Então, eu antes de mais nada, eu tenho que cuidar de mim.